Aqui, ó. E qual o melhor jeito de sentir teu corpo quente? E qual o melhor jeito de falar de amor sem falar da gente? Você foi embora e me telefonou tão indiferente. Se for pra terminar, o que começou? Tinha que ser pra sempre. A galera, prepara, aqui é batuque bom. Sai do chão.